todo menininho africano que nascia, em vez de falar ser uma criança, nasceu um semba, um sembinha. Procurei em todas as mulheres a... Os sambistas eram perseguidos pela polícia. Não podia tocar pandeiro, não podia estar tocando violão, e enfim. Sambista era considerado malandro, né? A letra do Martinho é muito clara. Porque aqui isso faz parte da realidade do brasileiro, né? Essa coisa passional e sexualizado, né? É a Bura do Quente, a casa da Mãe Joana, é a Vila Isabel. Você pode fazer um samba que faz chorar. Que tem gente que fica numa felicidade porque eu cantei aquela música e outros choram. Um chora e outro canta e outro dança. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Que a vida vai melhorar. Bonito, Civil Isabel. 10.